Atenção, Nação Azul. Nosso programa vai começar. Oi, Nação Azul. Saudações. Nosso programa está chegando e hoje vai mostrar o sucesso do Leão na rede social Snapchat. Estão abertas as inscrições para a seletiva do concurso Garota Verão 2016. Você, gatinha, pode ser a representante do nosso clube este ano. Seja bem-vindo, seja bem-vinda. O programa Nação Azul de hoje está na área. A nossa escola tem um nome na história. A nossa escola tem um passado de glória. Por isso é que podemos afirmar que ela é a primeira escola do Pará. Alô, nação jurunense! Alô, nação azul! Eu sou Fábio Moreno, o novo intérprete oficial do Rancho Não Posso Me Amofinar, e hoje eu sou repórter azulino. E é com grande alegria que hoje recebemos aqui no programa uma convidada ilustre do nosso clube, a única mulher que é benemérita do Clube do Remo. Estou falando de Maria Jovelina, talvez assim você nem saiba quem é. É a popular Jo, conhecida aqui dentro da sede pelos torcedores e beneméritos do Clube do Remo. E hoje é a nossa convidada especial. Jo, tudo bem? Tudo bem-vinda ao programa Nação Azul, né? Satisfação imensa recebê-la aqui. Jo, queria que você falasse pra gente um pouco, você é a primeira mulher, né, benemérita do nosso clube, né? Como foi a sua chegada aqui no Clube do Remo? É um prazer muito grande estar aqui, tá? Com muita honra, tá? Porque realmente, mulher chegar no Clube do Remo na minha época foi muito difícil, tá? Mas tinha um presidente aqui que era uma pessoa fantástica, Dr. Ubirajara Salgado. E ele sempre dizia assim, para que os maridos não briguem com as mulheres, tem que trazer as mulheres para dentro do clube. E eu fazia natação no Clube do Remo, ficava assim esperando pelo meu esposo, que já estava na diretoria. Ficava ali chateada, quando foi um dia, em dois dias assim, o Dr. Ubirajara chegou comigo e disse assim mesmo, você, a partir de hoje, você está intimada. Vai fazer parte da diretoria. Eu disse, eu, diretora no Clube do Remo? Eu não acredito. Aí disse, não, a partir de hoje você vai ser diretora, fazer parte do social. Mas eu me senti assim segura, porque o Clube do Remo, de glórias, muitos títulos, então era uma honra muito grande. E aí foi passando, foi me envolvendo. Quando eu vi, eu já estava dentro do remo já seguindo aquela rotina. Já, né? A rotina, já não tinha mais tempo para ficar em casa. Era mais Clube do Remo do que em casa mesmo. E daí não parei. Passei a ser diretora social alguns anos. Como é que foi essa experiência da senhora na diretoria do clube? É uma honra muito grande fazer parte da equipe, de uma diretoria, é muito importante para nós que somos remista de coração, a minha família é toda remista. Então é uma honra muito grande, gente. Vocês não têm noção do que passa pela cabeça. Passa um filme. Quando me vi, já era diretora, depois já fui vice-presidente do social. Daqui a pouco já fui convidada para fazer parte do conselho. Aí fiquei no conselho. Do que passei a ocupar o cargo de atendente à secretaria. Ou seja, já viveu esse dia a dia? O dia a dia foi. Era tanto que teve uma época que eu fiquei no Remo, que eu entrava de manhã e só saía à noite. Do Remo direto, porque já na minha casa dizia assim: quando é que dá para marcar para falar contigo? Porque eu vivia direto no Remo. Depois de tantos serviços prestados pro clube, né? Chegou a benemerência, né? Sim. Como foi também, após viver toda essa experiência como diretora, chegar à benemerência do clube? Esse título é para as pessoas que fizeram muitos serviços por amor à camisa.
Aí a gente sempre se dedicou muito, viveu aqui toda essa época aqui direto, trabalhando por amor mesmo. Fiquei muito honrada, foi esse título aí para mim foi... Ser a única mulher benemérita tem um peso, né? Com certeza, né? Desse universo masculino. Como é que a senhora lidar com essa... É, a gente ainda vê que ainda existe, para algumas pessoas ainda existe o preconceito da mulher, né? Com a mulher quando chega assim um cargo. Até porque engajou, benemérita. Então isso aí teve muita gente que realmente, que até hoje ainda pergunta. Como? Exatamente, eu ia fazer, a próxima pergunta que eu ia fazer era justamente isso, né? Se houve preconceito, se teve preconceito, sim. A senhora sentiu uma certa não. rejeição? Para alguns, mulher, né? Alguns conselheiros teve, sim. Ainda existia, sim. Ainda existe, na verdade, ainda existe, tá? Mas eu te digo, para mim é uma honra muito grande, um título, porque o Remo faz parte da minha família também. No Remo, a senhora sente essa ausência? A senhora acha que falta mais mulher na diretoria, vivendo esse dia a dia do clube? Com certeza, com certeza. Quando eu comecei no Remo, ainda tinha assim um grupo maior. Aí depois foi, o pessoal foi tendo sua vida, né, e se afastando um pouco. Mas hoje, realmente, com essa nova diretoria aí do André, estou vendo que tem as mulheres presentes. Eu fico feliz de ver isso, sabe? Porque eu acho que é isso. Acabou esse negócio. É mulher, homem. A gente faz até um apelo aqui no programa para que as mulheres. Com certeza, né, eu acho mais, que tem, é mais. Vivam mais esse dia a dia. Vivam, né? Mais o dia a dia, porque realmente precisa disso, sim. Não, acabou esse negócio futebol, achando um clube de futebol que só era para homem. Não é isso, não. A gente vê hoje no estádio, com certeza, a presença feminina hoje aumentou muito bastante. Presente, né? Muito presente. A senhora é torcedora de todos os jogos do Remo, de torcer mesmo, de gritar. A senhora prestigia todos os jogos do clube, sim, do Remo? Sim, não perco um jogo em Belém. Né? Sou torcedora e às vezes até brigo assim com meu esposo, que diz assim mesmo para mim, aqui tu não pode fazer isso. Eu digo, não, aqui eu sou torcedora. Eu esqueço se eu sou benemérita, se eu sou conselheira, se eu era diretora. Não grita esqueço, mesmo, eu grito mesmo, faz brigo, barulho faço mesmo. Barulho, xingo e muito. O que o Remo representa hoje na sua vida? O que sempre representou, na verdade, na sua vida? É, o Remo é tudo. Extensão da minha família, tá? É tudo. Eu amo de paixão isso. Clube, meu Deus, eu não tenho nem palavras para te dizer, porque realmente o que eu sinto aqui, choro pelo Remo. Quando o Remo perde, eu não durmo. Eu chego na academia, todo mundo sabe quando tu nem falo comigo quando o Remo perde. Mas quando eu também, quando no dia seguinte eu chego toda de roupa de Remo para malhar. Foi uma honra muito grande, uma emoção que não tem tamanho. Gente, até peço desculpa por uma, mas você não sabe como foi muito importante isso. Estar podendo passar isso até para a nação ver que tem mulher no Clube do Remo. Certo. Muito obrigado, Dona Jo. Eu sou Fábio Moreno, intérprete oficial do Rancho Não Posso Me Amofinar, e hoje fui repórter azulino. Obrigado. Salve, salve, amigas e amigos azulinos! Eu tô aqui hoje para mostrar para vocês que os benefícios em ser sócio-torcedor vão além das entradas em campo. O Nação Azul possui uma gama de parceiros que oferece ao sócio-torcedor desconto nos mais variados produtos e serviços. E o mais novo parceiro do Nação Azul é o Mais Saúde, que não é um plano de saúde, mas um cartão de descontos em saúde. Confira! Na Mais Saúde, o sócio-torcedor tem descontos de até 60% em clínicas e hospitais particulares, inclusive odontologia e oftalmologia, além de exames laboratoriais e de diagnósticos por imagem. Descontos de até 20% na compra de medicamentos nas farmácias parceiras. E o associado dispõe de uma apólice de seguro de vida no valor de R$10 mil e concorre semanalmente a um prêmio de R$2.500. Na Mais Saúde, você só paga quando usa e o que usa. Não existe prazo de carência e no momento da adesão, o sócio-torcedor já usufrui de todos os benefícios. E aí, gostou? Bacana, né? Para mais informações, acesse o site www.cartãomaissaude.com.br ou ligue nos telefones 3085-6056, 3085-6057 ou no 0800-8871-583. Vem pro Nação Azul!
Alô, nação! Seja um campeão com o Cap Leão, o título de capitalização da Caixa Seguradora com o Clube do Remo. Uma parceria inédita de um clube com a Caixa no Brasil. Com o Cap Leão, você paga mensalmente um valor e concorre a prêmios semanais e mensais pela Loteria Federal. Ao final de 60 meses, você resgata todo o valor pago, corrigido pela taxa referencial de juros. Com o Cap Leão, você faz uma poupança, concorre a prêmios e ainda ajuda o seu time do coração. A cada título vendido, o Clube do Remo recebe 30% do valor. Adquira já o Cap Leão. Você pode pagar com facilidade por meio de boleto que chegará em sua casa. À venda no site www.capleãocampeão.com.br. Cap Leão é da Caixa Seguradora, é do Clube do Remo. Essa vai para as gatinhas azulinas. Meninas, estão abertas as inscrições para a seletiva que vai definir nossa candidata no concurso Garota Verão 2016. Isso é uma novidade. Este ano, o clube abriu as inscrições para todas as meninas lindas de sangue azul. E você pode participar. É isso aí, azulinas, fiquem ligadas, porque é aqui, na beira da piscina, na sede social do Clube do Remo, que vai acontecer no próximo domingo, dia 7, a seletiva para eleger a representante do nosso Leão no Garota Verão 2016. E para conversar com a gente aqui, explicar um pouquinho mais como é que vai funcionar essa seletiva, está aqui comigo a diretora social e organizadora da seletiva, Carlena Gama. Explica pra gente como é que vai funcionar, quem é que pode se inscrever, como que vai ser a inscrição para essa seletiva? Nós vamos abrir ainda mais até a próxima sexta-feira, tá? É, tem que ter de 15 a 18 anos, ser remista, tá? Não é ser sócia, é ser remista. Importante. A inscrição é feita pelo site do Clube do Remo, tá? Nós vamos escolher 15 meninas, vai haver uma pré-seleção antes do dia 7, onde vão ser escolhidas 15 meninas, né? Essas 15 irão se apresentar na Pérgola da Piscina no dia 7 de agosto, aonde sairá a musa, tá? Que é a garota que vai poder ser usada a sua imagem em todas as lojas, tá? Em todos os eventos, e a que irá representar o Garota Verão, tá, no concurso de 2016. As candidatas serão julgadas. Quais serão esses quesitos? Bom, elas terão que responder algumas perguntas para a gente saber se realmente elas são remistas, tá? É, beleza, simpatia, desenvoltura, tá? É, uma boa comunicação diante na hora das perguntas. A gente vai também estar analisando o conjunto todo, tá? É, físico, desenvoltura, tudo, né? Certo. Esse é o principal foco da gente. Comissão julgadora, é segredo ou pode falar? A gente ainda vai escolher, né? Não é segredo, mas a gente ainda não escolheu. Carlena, e como é que vai ser o desfile? As meninas vão desfilar de biquíni, vai ter coreografia, como é que é? Não, elas vão desfilar, né? Primeiro em conjunto, depois individual, de biquíni, maiô e uma roupa mesmo de verão. É isso aí, meninas. Quem quiser participar, é só vir diretamente aqui na sede ou se inscrever pelo site. Olha quem eu encontro desfilando na beira da piscina aqui na sede. Tainá Macedo, que foi a representante do Clube do Remo no Garota Verão do ano de 2015. Tainá, conta pra gente qual foi a emoção de representar o nosso Leão no Garota Verão 2015. Bom, é uma emoção única, né? É um momento único que tu vai levar assim pra tua vida toda. É uma emoção imensa representar o clube, que é o meu clube de coração. Tainá, ficou muito nervosa quando foi participar? Ou tem algum truque pra segurar essa ansiedade? Impossível não ficar nervosa, né? Ainda mais representando o Remo, que é um dos clubes que as pessoas mais, tipo, ah, quem é, bora ver se é bonita. É muito nervosismo, impossível não ficar nervosa, é um momento que tu sabe que são todas as pessoas que estão naquele local vão estar olhando pra ti diretamente, então é muito nervoso, impossível, praticamente impossível não ficar nervosa. É complicado, né? Mas na hora de ser eleita, na hora que você recebeu a faixa, foi aquele alívio, aquela alegria, aquela emoção?
foi uma sensação de dever cumprido. Foi um momento muito importante na minha vida que eu vou levar para sempre. Nunca vou esquecer. O que que as candidatas desse ano têm que fazer para se preparar? Como que é a preparação de uma candidata ao Garota Verão? Bom, é assim, você tem que cuidar do seu corpo, tem que cuidar do seu cabelo, alimentação, os treinos, você tem que treinar bastante porque você sabe que você vai lidar com meninas muito bonitas. Tem que ter uma preparação monstra assim por trás. É maquiagem, acessórios, é muito importante você estar bem maquiada, você usar um acessório bem legal. O seu corpo tem que estar bem, você tem que estar bem com o seu próprio corpo. Então são essas coisas que é primordial. É isso aí, meninas. Tainá, muito obrigada. Sucesso pra você. Meninas, quem quiser participar, todos sabemos que a torcida feminina azulina tem uma gama de belezas, tem uma diversidade, tem meninas muito lindas e plenamente capazes de serem garotas verão. E já chegou o verão e claro que o Clube do Remo não poderia ficar de fora dessa estação tão gostosa e tá aproveitando para lançar moda. Isso mesmo, você torcedor, torcedora do Clube do Remo, fique ligado porque vai ter novidades nas lojas do Remo. Isso mesmo. Hoje nós viemos aqui acompanhar um ensaio fotográfico da nova coleção Verão Moda Praia do Clube do Remo. Vem comigo que tem muita coisa boa e muita novidade. Vamos lá. Consegui roubar uma das meninas, das modelos, que vai explicar tudinho pra você em casa. E aí, Tainá, super aprovada essa coleção do Clube do Remo pro verão? Pro verão, super aprovada. A coleção tá linda, os modelos estão super em alta. Vocês vão adorar, meninas. Cada modelo lindo pra vocês arrasarem. Salinas e Mosqueiro e Ajuruteu, a gente é pra arrasar. Mas e aí, Tainá, me conta. A coleção é masculina, feminina. Além dos biquínis, o que mais tem? Além dos biquínis, tem cooler, tem moda praia pra homem, tem sandálias, tem copos, tem tudo. Tá lindo. Bermuda, saída de praia e muito mais. E Tainá, quem tá em casa agora, tá interessado nessa coleção, a partir de quando já vão estar na loja do Remo? A partir da primeira semana de julho, em qualquer loja do Remo da cidade. É isso aí. A dica já foi dada pela Tainá e você aproveita. Quer pegar um clube, uma praia, uma piscina, todo vestido de Remo? Então aproveita e corre até uma loja do Clube do Remo. Isso mesmo. Nação, você já ouviu falar do Snapchat? É uma rede social onde são postados vídeos que ficam ali apenas por um determinado período de tempo. A diretoria de marketing do Remo implantou o Snapchat do Leão e deixou nas mãos dos jogadores de futebol a produção do conteúdo a ser exibido. Ah! O sucesso foi tamanho que teve até manchetes em sites especializados do Brasil. Salve, salve galera do Snap! Hoje eu estou aqui no departamento de marketing do Clube do Remo para mostrar para vocês uma ideia sensacional, o Snapchat do Leão. Publiquei? Salve nação! Hoje eu estou aqui com o Nelson Nunes, que é executivo de marketing do Clube do Remo, e o Nelson vai contar um pouco para você aí sobre essa grande ideia do Snapchat. Nelson, qual que é a proposta do Clube do Remo ao aderir ao Snapchat? Bom, na verdade, assim, a gente pode dizer hoje que o torcedor do Clube do Remo pode se orgulhar de estar na vanguarda do que é a comunicação do esporte. O maior interesse aqui era engajar a torcida, aproximar mais ainda a torcida do time, né? E isso foi conseguido. Agora você tem o Snap do clube sempre existiu. Só que, diferente de outros clubes, que, na verdade, nem fazem isso dessa forma, não é um profissional de comunicação que alimenta. Nós colocamos na mão dos jogadores e, assim, você começa a conhecer mais os jogadores, você percebe esses jogadores da forma mais humana desse jogador, que antes você não conhecia até então. Não é apenas o jogador jogando e defendendo o time. Agora ele está contigo, e aí você descobre como é que eles se tratam nas viagens, qual é o comportamento desse jogador, que é uma... Os apelidos, né, que é muito interessante. Eu ri pra caramba dos apelidos aí dos jogadores. E aí, Mamute?
Alguma coisa aí, passa. Tá dormindo ainda? É o mito. Cada viagem, um jogador diferente vai comandar o snap do clube. De fato, é uma diversão gratuita. O snap, inclusive, pode começar a agradecer a partir daí, porque muitas pessoas começaram a baixar o snap a partir dessa ação. É importante dizer que a comunicação no clube, ela foi plantada há pelo menos 2 anos. Quando você tem um diretor que também permite que você tenha esse tipo de ação, que permite esse pensamento. Então, hoje a gente pode bater no peito e dizer, o Remo tem uma comunicação completa, né, que interage em todos os meios, e por que não, em todas as formas de comunicação e redes sociais. E se o pensamento poético me permite, eu posso dizer, a TV também é uma rede social, nós temos conteúdos exclusivos para cada rede social. Né? Isso é importantíssimo. O Snap deu uma repercussão muito positiva, inclusive nacional, né, Nelson? Fala um pouco para a gente dos sites aí que elogiaram nossa ação. Muitos sites especializados em marketing esportivo elogiaram bastante essa ação. E dentro do que nós estudamos, de todos os cases que nós estudamos, eu não te garanto que exista outro time, inclusive de forma internacional, que tenha uma ação parecida com essa. Você pode até lembrar de um time aqui já fez uma coisa parecida, mas da forma que está, com os jogadores gerando esse conteúdo, eu posso dizer que nós estamos na vanguarda. Agora, Nelson, me fala um pouco mais sobre a questão das visualizações. A gente sabe que o Snap, ele funciona pela por quem te adiciona e quem visualiza os seus conteúdos que você publica, seja foto, vídeo. Nelson, é verdade que está bombando diariamente, ainda mais agora nessas viagens. Na verdade, isso é importante, tá? O Snap, ele está liberado com os jogadores exatamente nas viagens, que é supostamente quando o time está afastado da torcida, né? Está em viagem, a torcida está aqui. E, além de tudo, foi uma forma da torcida acompanhar, já que a mídia hegemônica não acompanha da mesma forma, agora a gente tem um microfone e uma câmera na mão do jogador. Uma forma mais completa de acompanhar o time. A mina já estava lá no computador, pô, aí começou a dar o turbulência, ela guardou o computador tão rápido que eu falei, puta. E é outro, ó, ficou rezando na hora da turbulência. Na hora da turbulência não adianta rezar não, de China é um só o chão. Todo mundo. Maluco. Prato de hoje, arroz, feijão, peixe, salada. E essa vista. Na hora da turbulência, a fé dos guerreiros aumenta. Esse menino aqui tava rezando, pedindo Pai Nosso, Ave Maria. E o Snap é uma espécie de rede mais instantânea, um conteúdo mais rápido. A mídia hegemônica hoje, ela perde no quesito tempo para toda a rede social. Né? E o Snap é mais uma mídia social, uma rede social que, claro, você está 24 horas plugado e o teu objeto ali está o tempo todo com você. Mas para você ter ideia do quanto é diverso para a gente, o Remo acabou de aderir ao Profut. Né? Estamos no Profut oficialmente, isso foi anunciado agora, ainda há pouco, pelo presidente da Cavalcante, pelo Snap. Então, pessoal, depois de muita luta, hoje o Clube do Remo pode dizer que nós aderimos ao Profut. Tudo certo, não só na Caixa Econômica, como na Receita Federal. Além do suposto conteúdo de entretenimento, você tem informação na rede. Né, isso é importante. É uma notícia maravilhosa para o clube e foi dada instantaneamente para quem estava curtindo o Snap. Você valoriza também quem acompanha essa rede. Né, aquilo que eu falei lá na frente, você tem conteúdo exclusivo para cada rede. Né. Isso, para quem estava plugado no Snap, para saber o que estava acontecendo com o time, recebeu em primeira mão essa notícia. Para a gente é maravilhoso. Bom, então, nação, é isso. Nelson, parabéns a todo o departamento de marketing e comunicação do clube que fez essa ação pai d'égua demais para você, azulino, azulina, curtir muito o Leão dentro e fora de campo. Bom, eu encerro essa matéria por aqui e não esqueçam de seguir o Clube do Remo no Snapchat. Siga o Clube do Remo também no Snapchat, @ Clube do Remo. Tchau, nação!
Projeto Sou Baianão. Apoie a reconstrução do Baianão. Adquira seu porcelanato e grave seu nome na história do clube. Obras a todo vapor. O nosso dever. Nova fachada com porcelanatos personalizados. Pintura das arquibancadas. Novo gramado. Academia, instalação de sistema de combate a incêndio, reforma dos vestiários, instalação de refletores, estacionamento. E nós atletas. www.souremo.com e em todas as lojas do Remo, nos shoppings da cidade. Projeto Sou Baianão. Gente, nosso programa está chegando ao fim. Quero lembrar que o Remo Trailer continua até hoje em Salinas. Nesse momento na Praia do Atalaia e à noite no Maçarico. Peço a você que sempre compre produtos do Leão nas lojas do Remo ou no Remo Trailer, porque são produtos licenciados e assim você ajuda o nosso clube. Fenômeno! Próximo sábado tem Remo e River no Mangueirão. O jogo está marcado para as 19 horas, se não mudarem o calendário. E nossa presença é imprescindível, Fenômeno. Bora lá, hein, gente? Pessoal, uma excelente semana para todos nós. Fiquem com Deus. Obrigado pela companhia. Tchau, nação. Olha o Edno, ajeitada, botou na frente. Yuri passou, bateu! O Ederson não conseguiu, o Edno vai tentar escapar, conseguiu tocar, rola no meio, bolão pro Eduardo Ramos para fazer, pintou, salva o goleiro, bate na trave, gol contra do Diego Borges!